Vamos ouvir também aqui o vereador Belde Ramos. Vereador, o Edivaldo Lima disse que o senhor deve um mandato a ele. Eu não sei se eu devo um mandato a ele. Na verdade, ele foi mais beneficiado na questão da coeficiente de votos do que nós somos por ele. Porque, na verdade, o PP coligado com o PT, eles conseguiram fazer um vereador. Nós conseguiríamos fazer os três, com certeza, nesse embate aí. Então, acho que Edivaldo Lima se equivoca em algumas colocações dele. Eu acho que no afã das coisas de ele colocar, ele acaba se equivocando. Mas ele precisa rever e fazer as contas certinho para ver que, na verdade, nenhum dos que foram eleitos do PT deve esse mandato a ele. Inclusive, ele foi claro quando ele disse: o PT não me ajudou em nada, eu que ajudei o PT, com a minha quantidade de votos, se não sou eu, quer dizer que nem o senhor e nem o vereador Nery estaria eleito. É uma afirmação muito dura. Muito dura e muito equivocada, né? Até porque, né, ele entrou pela proporcional e se tivesse os meus 3 mil votos, os 3 mil votos de Nery garantiriam justamente a nossa permanência, o nosso mandato, a nossa eleição. É só fazer uma conta pelo coeficiente que a gente vê o que está chegando aí. Agora, Edivaldo, ele teve a votação dele que é expressiva, uma votação que é legítima, porque foi o eleitor que o elegeu, e ele não pode desconsiderar isso. Eu acho que ele tem que ter um respeito não só pelos candidatos, mas pelo eleitor que votou. Uma forma que ele coloca assim, que ele foi quem conseguiu trazer a gente, que foi quem elegeu a gente, ele está equivocado, porque quem elege não é o vereador, quem elege é o eleitor. O eleitor deve estar atento a essas colocações do Edil, porque me parece que está subindo na cabeça dele uma grande vaidade. O senhor acha que o PP sozinho elegia o vereador, o pastor Edivaldo Lima? Acredito que não, porque o PP coligado com o PT, ele teve grandes variantes. Por exemplo, ele teve o suporte do governo Lula, teve o suporte do governo Dilma, teve o aparato do governo Wagner, teve o nome de Zé Neto. Então ele teve nomes que são referências que fizeram com que as pessoas acreditassem no projeto do partido e votassem nesse partido. Então o voto no PT é um voto de projeto, não é um voto de candidato. O senhor já conversou com ele, já pediu algum esclarecimento a ele, ou o senhor vai deixar mesmo? O senhor já abraçou ele? Porque ele disse que o senhor tem que ser grato, o senhor tem que ser grato a ele, Belde Ramos. Algumas colocações, algumas atitudes, Paulo, a gente deve até desconsiderar para não se estressar. Eu acho que ele é que deve repensar o que disse e procurar a gente para poder esclarecer o que é que ele está falando. Porque eu sou grato, sim, ao eleitor. Sou grato, sim, àqueles que me apoiaram. Sou grato, sim, àqueles que proporcionaram meu desenvolvimento político num projeto de um partido. Agora, Edivaldo Lima, eu estou conhecendo como político agora. Eu conhecia antes como candidato, como alguém que trabalhava no Detran, que foi também candidato, e estou conhecendo agora como político. E digo assim, lamento a postura que tem se colocado, a forma como ele tem que se colocado, principalmente aqueles que fizeram a caminhada juntamente com ele na oposição, e ele é que está muito equivocado nas posições que ele está tomando. Ele disse que não teve ajuda nenhuma do PT, nem lá na Ciretran e nem no SAC, que onde ele era detentor de cargos. Você acha que o PT não ajudou ele em nada? Eu quero saber se ele não teve ajuda de nada, por que é que ele não largou os cargos que tem na Ciretran, os cargos que ele ainda tem, e por que é que ele fica alastrando cargos, fazendo um fisiologismo para poder garantir o seu lastro de votos. Eu acho que ele deve rever, porque essas coisas, o trabalho do Detran que ele teve, se foi competência ou não, se foi fisiologismo ou não, ele deve repensar a situação que essas ajudas ele teve, e isso proporcionou a eleição dele. Caldeirão, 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 Paulão.